é um dos sobreviventes do regime da ditadura em Portugal. Defensor da liberdade, Amâncio Silva pagou com a prisão. A luta de toda uma vida. Ainda não tinha feito 20 anos. Eu fui preso, eu fiz os 20 e os 21 na cadeia. Portanto, fui preso com 19 anos. Eu fui um dos conjurados da Revolta da Sé. Foi, portanto, a primeira vez que militares e civis se juntaram. Amâncio Silva, 80 anos, um lutador pela liberdade. Testemunho na primeira pessoa para ouvir esta terça-feira no programa Germano Campos Entrevista e a qualquer altura nas versões de áudio e vídeo em RTP Play e na página do Facebook da RTP Internacional.